Yo, Zaunitas! Bem-vindos ao laboratório, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu estou aqui para mostrar para vocês os vazamentos do Projeto A. O Projeto A é o novo jogo de tiro da Riot Games e ele já tem um nome, né? Não é mais Projeto A, agora ele vai se chamar Valorant. Esse vai ser o nome oficial. E ele vai estar sendo revelado pra gente amanhã com gameplay, mecânicas e coisas do tipo. E a parte mais legal disso tudo é que o jogo vai estar disponível para ser jogado essa semana também. Pelo menos foi assim que aconteceu com os vazamentos. E como vocês sabem, esse vídeo aqui, ele vai estar falando sobre vazamentos e vazamentos não tem como confirmar. Se fosse confirmado, não seria um vazamento, né? Eu peço que vocês deixem aquele gostei aí pra ajudar o canal. Não esquece de se inscrever no canal do Laboratório também pra não perder nenhum dos vídeos que a gente lança aqui todo santo dia. E aparentemente vai ser um jogo free to play, né, Clã? Então eu tô aqui com algumas imagens do jogo. A gente vê que tem o símbolo da Riot ali no canto, né? E tá rolando muitos outros vazamentos, né? Sobre o jogo, sobre datas e coisas do tipo. Acho que alguns até vão longe demais, mas esses daqui eu imagino que sejam um true, que esse seja o jogo, né? Você vê aqui um personagem indo dar um backstab no outro personagem, o que faz a gente se perguntar, será que vai ter alguma mecânica que nem a do Team Fortress, né? Que você chega por trás do alvo e você executa ele com um hit só? Provavelmente vai ter uma classe que foque apenas nisso. E não sei você, mas eu gosto muito dessas classes, sabe? Que fica invisível, que vai no stealth, que se transforma em outros personagens. Eu acho isso muito divertido, eu gostaria que tivesse algo desse tipo no Valorant. E a ideia do Valorant não é ser um jogo mais casual que nem o Overwatch, ele é mais competitivo que nem o Counter-Strike. E eu não sei dizer, vocês acham que é cedo demais dizer que o Valorant é o matador de Counter-Strike? Porque os dois eles vão estar concorrendo no mesmo nicho, né? O Valorant vai ser um jogo tático de equipe com melhor de 12, alguma coisa assim, né? Bom, de qualquer maneira, essa é a primeira imagem que a gente tem, eu não sei qual é essa classe, mas tá bem interessante, tá bem bonito o jogo, ele tá sendo feito no motor gráfico do Fortnite, né? Aqui uma segunda imagem. Essa imagem aqui, ela mostra um pouco mais de coisa, né? Você vê que tem um personagem soltando um raio laser lá no fundo. Ele tá em cima de umas caixas, que eu acho que essas caixas foram criadas pelo personagem, com algum tipo de habilidade. E você tem outro personagem com uma super metralhadora na mão ali, né? E ênfase que você vai comprar essas armas, né? Igual você faz no Counter-Strike. Cada começo de round, você pode comprar armas diferentes para o seu personagem, dependendo de quão bem você foi. Aí você ganhou muita grana, ou você juntou muita grana, você pode comprar as melhores armas do jogo, tipo AWP e coisa do tipo, e vai ser a mesma coisa, a mesma mecânica de armas, tipo, você atira e ela faz um pattern específico, ou a questão de você dar um tiro só na cabeça, né, e ser, tipo, headshot, né, que mata já de vez. Ao contrário do Overwatch, por exemplo, você dá 50 tiros na cabeça de um personagem e ele não morre, né? Então esse jogo vai ser bem competitivo nesse aspecto, né? Então qualquer arma, qualquer personagem vai ter potencial de matar o outro personagem se ele estiver jogando bem. E no caso, eu imagino que a metralhadora, ela também tem os mesmos problemas do Counter-Strike, que é a falta de precisão, por assim dizer, né? Aqui a gente tem um personagem com uma arma comum, né? Eu acho que é M4, normal. Você vê o mapa ali do lado, né? Aqui, eu não sei se é o mapa do jogo, mas eu imagino que seja, né? E os personagens estão defendendo ali alguma coisa ou atacando, dependendo do ponto de vista. Você vê a personagem ali no canto esquerdo, que o nome dela é Sage. A gente vai estar falando sobre ela mais pra frente também. Eu não sei dizer se as duas estão usando a mesma arma, mas parece que sim, né, claro. Aqui você vê com a mira, então ele vai ter cross-sight, né? Que é tipo, você vira assim, saca? Tipo, vai ter isso, né? Que não tem no Counter-Strike. No Counter-Strike é só hip, você só atira da barriga assim, né? Você só tem essa visão de arma aqui nesse caso. Você não tem como mudar. Eu não sei dizer pra você se vai melhorar a accuracy, né? Se vai melhorar a precisão do personagem segurar dessa forma. Mas eu imagino que sim, né? Visto que em todos os jogos que tem esse tipo de mecânica, funciona assim. E, sinceramente, acho interessante que eles coloquem, mas eu tô pensativo. Vocês acham que esse jogo vai ser como, né? Porque eu conheço essa mecânica mais pelo jogo do Call of Duty, né? Mas não sei como ficaria essa mecânica no Counter-Strike, né? Eu não conseguiria imaginar o Counter-Strike com ela. Embora a Riot, ela deva ter se inspirado provavelmente em todos os jogos de tiro que são populares, as coisas divertidas dele. Então, provavelmente esse jogo vai ter algumas mecânicas também do Call of Duty, como essa, por exemplo, né? Tem outros jogos de tiro que também tem mecânicas parecidas, né? Tipo, tem vários jogos free-to-play. Se eu não me engano, tinha um que era da Crytek, que eu esqueci o nome.
Ele também tinha essa questão de tiroteio futurista e coisa e competitivo, né? Mas não foi algo que foi muito bem para frente. E ali no canto você vê, ó, bem aqui em cima, ó, você vê outra personagem, que é aquela personagem que usa uma máscara, só que ela tá diferente. Parece, não sei se seria uma skin ou seria um chroma, mas ela tá bem diferente. E do lado você vê a habilidade dela, que é soltar essa fumaça aqui que bloqueia parte da visão do inimigo, né? Aqui é o Play Valorant, né? Que é aquele Twitter oficial da Riot, né? Muitas pessoas estavam discutindo se era oficial, se não era, né? E tava tudo dando a crer que era oficial da Riot, visto o nome do Twitter, que é parecido com os nomes da Riot, as imagens que eles utilizaram, e o teaser, né? Que tem o número 2, que é justamente, né, o dia que vai estar sendo mostrado o jogo. Hoje é dia 1º, amanhã é dia 2, é quando eles vão estar revelando o jogo, né? Então, eles têm agora o Twitter deles verificado. No caso, eles acabaram perdendo o verificado de noite pro dia. Eu não sei que se foi antes, né? Se veio antes da hora, mas você pode ver, né, que tá na tela aí, ó, e isso não é fake, tá? Isso não foi fabricado. Essa é a imagem oficial. Alguém tirou o print e tal, postou no Twitter, que mostra que esse Twitter também é oficial e o nome do jogo vai ser realmente Valorant, tá? Que muitas pessoas vão falar, ah, mas vai ser relacionado ao League of Legends? Não, não vai ter nada relacionado ao League of Legends, só o nome mesmo, porque no League of Legends, né, a ilha que se passa o League of Legends se chama Valorant, e aí eles basicamente colocaram um T no final, aí Valorant é o nome do jogo. Aqui a gente tem, né, tipo, algumas imagens do jogo. Ali tem um Twitter, não acho que seja um Twitter oficial, foi da pessoa que pegou as imagens mesmo, né? E aqui tem os personagens do jogo. Você vê que tem um personagem escondido aqui. Aqui uma mulher. Achei interessante a ideia. Ficou bem interessante a ideia dos personagens, viu? Ficou bem interessante mesmo. Esse personagem aqui me lembra muito o Soldado 76, de verdade. E pelo que a gente tá vendo, tanto da Sage, talvez ela seja a personagem principal. Esse personagem ficou muito estiloso, cara. Ficou muito estiloso mesmo, gostei bastante dele. Bom, aqui a gente tem a Sentinela, né? Que no caso deve ser uma das facções. Aí você tem ali o Sábio, no caso é o nome dela, ela Sage, ou Sábia, no caso. E as habilidades dela, né? Essas habilidades eu imagino que você possa trocar ela conforme você estiver mexendo. E uma das habilidades que tá aqui, né? Essa provavelmente é suporte, tá, Campo? Porque ela tem cura, ela tem lentidão, ela tem barreira, que provavelmente é aquela barreira que a gente viu que tinha alguém subindo em cima. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó. Provavelmente é a barreira que ela cria. E aqui a gente tem ressurreição também. Ela pode reviver um personagem, o que é muito poderoso. Em todos os jogos que tem esse tipo de habilidade de você reviver alguém, isso faz toda a diferença, visto que num jogo competitivo onde você pode pegar e dar um headshot no cara e matar ele, e você revive esse cara e foi um jogador muito bom que acabou morrendo por qualquer coisa aleatória que aconteceu, tipo, você ter esse cara de novo na sua equipe significa muito. E no League of Legends também, né? Se você for parar pra pensar. Dá uma olhada só no que o Zilean faz, né? Se o Zilean revive aquele Darius fidado e o Darius volta full life, mano, acabou a teamfight, né? Então é uma habilidade muito OP em qualquer circunstância. E aqui embaixo você vê os personagens, no caso, né? De novo, né? Você vê. Agora ele tá aparecendo aqui, esse personagem. Parece o Gangplank, me lembra bastante o Gangplank, esse daqui. Essa personagem aqui a gente tinha visto ela originalmente, né? Eu até comentei que ela poderia ser de Zaun, mas de qualquer maneira, a gente não teve uma confirmação, né? Sobre ela ser a nova personagem do League of Legends, coisas do tipo. Pelo visto, só vai estar no Valorant. Esse aqui parece muito com o Jin, naquela skin dele, né? Do cowboy. Parece muito mesmo, muito. Mas não vai ter relação. Talvez cada personagem vai ter algum tipo de característica. No caso, a Sabe, ela vai ter características de proteção e cura e ressurreição, no caso. Enquanto outros personagens vão ter coisas mais agressivas, né? Que nem, por exemplo, essa personagem aqui de baixo, que eu não sei qual é o nome dela, é a personagem que cria aquelas correntes de fumaça aqui, que no caso a gente vê aqui em cima no canto, ó, tá vendo? Aqui essas correntes de fumaça. Então, ela tem essa habilidade de fazer isso aí. Eu não sei se esses são todos os personagens. Aqui a gente vê aquele cowboy, né? Que parece o Jin. Eu não sei que habilidades ele vai ter. E nessa parte aqui, deixa eu ver se tem mais algum detalhe que a gente não viu. Eu acho que é só isso mesmo, cara. Tipo, eu acho que eu tô bem hypado, não vou mentir para vocês. Eu achei bem interessante a ideia desse jogo, principalmente por ser
uma mistura de Counter-Strike com as habilidades do Overwatch, coisa do tipo. Muitas pessoas já citaram jogos que fizeram a mesma coisa, mas não sei dizer para vocês por que que esses jogos não ficaram tão populares ou nunca desbancaram. Talvez por conta da falta de competitivo, né? Porque o foco principal do Counter-Strike é o competitivo em si, e agora o Riot vai estar entrando nesse meio do competitivo. E, cara, e isso para quem gosta de jogar jogo competitivo é o prato cheio, visto que, imagina só, a Riot com a infraestrutura que eles têm já para fazer torneio competitivo. Imagina eles fazendo um torneio de Valorant com a base que eles têm de jogadores de LoL, ou pelo menos os estúdios que eles têm, as transmissões e coisas do tipo. Então a Riot tá dando um passo muito interessante. E a diferença da Riot para a Valve é que a Valve ela não investe tanto, né, no competitivo do jogo delas. Eles dão dinheiro, com certeza. Isso não vou dizer para você que eles não fazem isso, mas em infraestrutura a Riot ela cuida muito melhor dos jogos deles, né? Porque é a própria Riot que cuida. No caso da Valve, ela geralmente terceiriza os esportes e os torneios, né? Então eles cuidam do jogo, mas a parte de competição não, eles não tocam nisso, né? Eles até olham, né, vêem se está indo tudo bem, mas eles não cuidam diretamente. No caso da Riot, ela cuida. Então, isso com certeza vai ser uma coisa positiva para o jogo, né? Para crescimento, visto que a Riot vai poder fazer as coisas, né? Para que ele cresça, para que ele surja melhor nesse cenário. Então, vai ser uma disputa bem interessante aí, né? Lembrando que a Riot já quebrou as pernas da Blizzard. A Blizzard tinha o jogo competitivo mais famoso, né? Que era o StarCraft, um jogo de estratégia que acabou dando lugar, né? Ao League of Legends, que também é um jogo de estratégia, embora seja bem diferente do StarCraft, né? E agora, hoje em dia, o League of Legends é o jogo de estratégia. É o jogo de estratégia, não, é o jogo competitivo mais famoso do mundo. Então, obviamente, ter um segundo jogo da Riot que tenha o mesmo enfoque competitivo significa muita coisa. E amanhã, provavelmente, a gente vai estar tendo a revelação desse jogo, a gente vai ter novidades, vídeos e coisas do tipo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Lembrando que se você gostei é muito importante, se você não deixou, deixa ele aí. Um grande beijo, um grande abraço e a gente se vê depois.